cerveja vai estar quente amanhã. Vai? Tomar você hoje. Tomar hoje? Dá uma pra ele, toma aqui. Soltar esse gelo aí. Pode ser. Esse aqui tem que tomar com gelo, senão não adianta. Eu só quero essa cerveja aqui, vou tomar essa caipira. Esse aqui, ó. Eu vou tomar umas 5 cervejas. Cara, deu certo. Porra! Já trouxe a caixa. Nossa senhora. Eu nem sinto Ela a é câmera, muito mas- boa, hã? A câmera? A câmara? Câmara, vereador? Eu lavei ela hoje, antes de trazer. Fui lembrar hoje. Disse, puta merda, cara, essa grelha eu vou ter que lavar, tava tudo ferrujando. Mas tá bem lavadinho. Tudo bom, mas mete medo. Não tem segredo e vive falando à toa. Eu só confio em mulher com mais de 30. Mais de 30. Sendo distinta, a gente erra, ela perdoa. Helena o Alemoa. Imagem, ó, desenho essa aqui imagem. Você tem que aproveitar. A vida é uma só. Depois não vai ter mais ninguém. Um dia eu vou morrer, não vai ter ninguém pra falar. Ó, os caras vinham aí, pescaram. Já vai ser outra pessoa. Já. Quem que pescava aí nunca veio ver, né? Quem que pescou há 30 anos atrás aqui? Sei. Nossa, os caras vinham e pescavam aí, né? Nossa senhora. Ó, E aí nós passava debaixo do motor aqui, eu e o cara aí, né? Uhum. Eu olhava aqui um dia, eu falei, um dia nós vamos vir cuidar dessa chácara. Quando foi ver, Tá aí. viemos pro velho. Pegaram. Aham. Depois põe em cima, né? Cortar lá. Corta. Tem, dentro lá tem uma faca boa lá. Dentro da. Ah, mas canivete não corta. Pega aquela faca lá, tá bem boa, tá bem afiada. Tá ali dentro do coisa, já pega aquele coisa de virar ali, já abre. Pode usar, neném. Onde é que tá? Tá aí, ali, ó. Nessa capa aí. Nessa capa preta. Eu ganhei Marcelinho Gourmet. Esse aí eu ganhei quando eu fiz o curso de culinária egípcia. Esse daqui não tem enxoval, larga, mão. Exatamente. Você é burro. Ele do enxoval. Aí ele tá comigo então, quer dizer que ele deu uma zica o enxoval. O enxoval fudeu. Ó, que tal, hein? Ô, top, hein? Tá aí gravado o nome dela e o meu. Olha, e tem mesmo, rapaz. É. Tá escrito Bodas lá. de... Bodas do quê? Não, tá escrito ali, ó, uma Marcelinho e outra Perereca. Qualquer uma valendo. Tendo uma perereca tá valendo. Deus do... Cachaça pegou. Ih, não viu nada, hein? Aí, ó, neném. Toma um ali. Pegou. Enxoval. Que enxoval na porra, cara. Melhor coisa que eu fiz. Um enxoval? Um enxoval. Tem muito valor. Por que você não fecha esses troços assim, neném? Eu gosto de abeça. Mas vai acabar com o gelo, pô. Então fecha. Daí vamos Não fecha. comer coisa quente. Não fecha. Ó, penteadeira, cara. O sol tá... Ah, tem água lá. Aquele pano ali, você que pegou aquele pano ali, é limpo, branco? Não sei por que é esse pano. Pra lavar? Mas pra que você trouxe? Simpatia. Tava no teu caiaque. No Um meu- lenço branco no meu paletó. Ah, lenço branco. Olha o lenço branco. Olha o lenço branco. E cabelo comprido. Acabou a faca? Tocou? Dá mais um pedaço pra Olha ele. que delícia. Dá mais uns maitambos pra ele. Ele é cru ali mesmo. Cara. Não vai. Não, ele quer só assado. Tá Ração. bom. Só ração? Fodeu-se então, Tocou. Ô, como ali, cara? Não vai ter, cara. A Valinha falou pra você comer.
A Inha disse, ó, leve carne pro toco. Olha lá, ó, a Inha. Olha, ó. Ah, agora vai pegar. Eu vou filmar até isso Esse daí. aí é cágado. Tartaruga. Tartaruga. Ah, não, a outra que ficou nosso colega. Tartaruga ninja. Tem um cara cuidando da tartaruga, dando água. Tchu, tchu, tchu. Abre do outro lado, menino. Esse lado aí é aquele fininho. Não, não, não. Porra. Ah, ó. Ah, vai dar peixe agora. Meu Deus do céu. Nossa senhora. Passa a mão. Lavou a mão? Onde? Agora vai como? Vai enterrar. Tocou, coma, nenê. Ô, Olha, Inha. ele não quer carne. Foi Não dado quer carne, foi pra ele. trazido carne à vontade pra ele aí, ó. Só que comeu a ração dele tudo e... Tá fudido, Nene. Você comeu tudo a tua ração hoje, vai ter que ficar sem ração aí. Só tem essa ração aí que você comeu. Comeu tudo no hoje, daí amanhã como é que você vai ficar até meio-dia? Vai ter que comer carne? Fiz por baixo, põe um pouco. Não, deixa. Depois ele. Deixa ele. Você vai ficar louco, cara. Nenê, eu vou pegar uma. Eu vou pôr um milho, cara. Essas porra ali. Boa. A batata doce? Eu pus ela pra cá. As duas? É, joguei elas pra cá. Ih, tô rouca. Eu joguei elas pra cá. Dá pra nós abrir. Chega de sal, Pega né? o Senão bicho vai ter agora. potro. Tchau. Agora vem. 1 quilo mais ou menos. Se faltar sal, tem no pau. Esse fogo tá muito forte. Porra, mas que não tem cerveja de minha área, né? Tem o quê? Ah, você tem. Joga esses pau pra lá. Tô correndo aqui. Você enterrou tudo embaixo da caixa térmica. Eu vi onde que você enterrou. Amanhã você vai ter que comer isso aí. Não tem outro. Aquele monte do lado ali? Sim, ele que fez, enfiou lá do lado, olha lá, enfiou do lado da caixa térmica. Enfurrou, enfiou até lá no final. Vai ficar ali. Ô, você comeu tudo a ração. Ó, a Inha vendo você lá na luzinha vermelha lá. Ó, piscando lá. Que show, velho. Não vai chorar. Meu Deus, que bom, vai ser pra dormir. Escutando a barulho da chuva. O pior é amanhã acordar assim, ó. Vê. Daí fudeu. Não, mas é verão ainda. A primavera é só. O outono é só dia 20. Estamos no verão. Ó! Uau. Ei! Ah, vem começar. Agora eu vi vantagem. Porque você não comeu. Não veio teu docinho. Não veio tua ração. Você é foda, né, amigo? Mas, cara. Aonde que você deixou aquilo? No carro? Ou deixou? Tomara que não. A Inha vai virar no diabo, cara. Ah, não, chega pra... Tocou. Se a Inha vê aquilo, cara, ela vira no diabo com nós, cara. Ela Esqueci não... uma comida do cachorro. Esqueceu a comida do cachorro, cara. Ah. Não tem nem ração pro cachorro. Ai, ai, ai. Eu ia pedir pra ele pegar um pouco, um punhadinho lá pra nós. Uma dessa ele tem ração. Mas... Vai que tem. Não custa, né? Vou ter que erguer mais troço. O que erguer? Erguer o quê? Erguer... Não, esquenta. Põe a carne. Põe essa chapa em cima da carne. Dobra ela, faz tipo uma casinha. Barbaridade! Não, mas aí aqui nem chove, capaz. Nem Barbaridade, cê é bom que mete dedo. vai chover. Mate medo, né? Não é o dedo? Não, não temos medo. O que é isso, medo? Eu quero o dedo. Eu sempre cantei o dedo. Ah, batata! Você jogou fogo em cima da batata? Tem que pegue a faca ali, o garfo ali, tire ela. Já deve estar boa. Meu Deus, pegou fogo, Ali, ó. mano. Pega ali o garfo. Tira e põe naquela tabuinha aqui, ó. Porra, tá bonita, ó. Ó, É? ó. Segue. Agora vem, agora vem. Não, segue aí, ó. Dá pra ver puxar? Pegou? Não, Filme lá. Já correu.
Mais feliz, quem Sim, sabe? mas um lado tá cru. Vou deixar não essa. Eu nada sei. Quando? Nada sei. Ah, puta merda. Hã? Eu joguei aqui, ó. Não, mas perdeu a puxada? Perdeu a puxada, né? Aham. Não, mas ele tá teimoso, olha lá. Tá ainda? Olha a linha, ó. Não, mas então pegou. Olha lá, ó. Ele Não, vem pegou, ali, pegou. Bagulho. ó. Não, pro lado de cá não é. Não é baixo. Tá fazendo o quê? Churrasco vegano, é. O que é isso aí? Churrasco vegano. Ah, churrasco. É doce? Não deu certo, cara. Ah, deu. Não. Corta lá, corta lá. Deu água na boca. Ó, ó. Que isso aí? Olha, Meu olha. Deus do céu, ó. Olha. Fumaciou. Fumaciou lá, tá? A faca velha! Eu posso carne? Todo mundo chora. É muito forte. Todo mundo chora. Meta bala, nem meta bala nele. Levanta lá, Vou levantar agora. senta o pá. Cada um de nós compõe sua história, nego. Cara, sei sim. Carrega o dono de ser capaz de ser feliz, cara, mas às vezes dá uma tristeza de diabo.